Chofetim, pero ya inicia con siguiente versículo. Chofetim, besoterim, ve lecha beholche areja, juizis y policiais vos colocará en todas sus ciudades, ayer, ayer, me lo queja, no tenleja. Aquí te habla, obviamente, de colocar tribunales y policiais para respetar a orden ejecutada pelos tribunais. Essa é a explicação simples como continuar para falando. O Shlakados ele diz assim traz o Rabel, e a Pian que Shlá diz que aqui tem uma dica sobre o seguinte: tem sete portões da alma da pessoa: dois olhos, dois ouvidos, a boca e as duas narinas. E a pessoa tem que cuidar esses sete portões para que apenas através deles se introduza dentro do corpo, seja através da audição, da fala, do olfato, apenas coisas que a Torá permite. O sofete, quem é o juiz e o policial da pessoa, ele mesmo. O sofete, o juiz... É o intelecto da pessoa. Ele sabe o que não pode, o que pode, o que é permitido, o que é proibido. O chofé, o policial, quem é? Quem é aquele que dá e está é? atrás eu irá chamar da pessoa? Que quando a pessoa te irá chamar, quando a pessoa temora a isso que é, é como um guarda. Vigiando para cumprir aquilo que ele já sabe. Muito bom. Em é uma oportunidade, que é assim: muitas vezes, a pessoa tem que saber que todos os, os cuidados não são suficientes para cuidar esse sete português. Pessoa tem vontade de falar uma coisa, ele disse segura, ele tem vontade de comer alguma coisa que não é kasher. ele disse segura, ele tem vontade de ouvir, observar uma coisa proibida, ele disse segura. Nós estamos nos dias de Elul e nós já estamos neste momento nos preparando para o grande julgamento de Rosh Hashanah, então que melhor? que neste momento, nesta semana, já comecemos a tomar e não ficar. Eh? Vivemos em democracia, então o óleo pode olhar o que ele quer, e o ouvido pode ouvir o que ele quer, e a boca pode consumir o que ele quer ou falar o que... Não. Você tem o um controle. O controle é seu. Você tem essa possibilidade a nos deu as mitzvot, porque a gente tem as condições de cumpri-las mesmo no mundo que a gente vive. Shofetim vexoterim titen lechá behol share. Muito bom. E eu passo para a segunda parte. Na praxá de Shofetim, no decorrer da praxá, a Torá novamente fala sobre as ideias de refúgio. Vai a e e diz no capítulo 19, versículo 5. Vai a e e a Quando a pessoa vai chegar na floresta para cortar lenha, o matzá e treu vai Ele cortou e escapou. Uma, do machado, o fio do machado escapou e acabou caindo. Ele vai fugir, ele que matou sem querer, vai fugir numa cidade de refúgio, até falecer o coengador, já falamos em outra oportunidade sobre isso. Mas tem um Rabenu Behai, um rishon Rabenu bahie em perashat mas é, que lhe diz assim, por que é diferente? Arê, que mata sem querer, também é um assassino, sem querer. E outro, que mata proposital, é um assassino proposital. O ato, a ação é a mesma. Eles tiraram uma alma, mataram uma pessoa. Qual é a diferença entre eles? Diz Rabino Nubaji: vocês querem saber qual é a diferença? A intenção, o coração. Em um tinha a intenção de matar, e em outro não tinha a intenção de matar. Então você vê como o coração faz a diferença. Com a intenção, diz Rabino Nubaji: continua. A mesma coisa, a pessoa que faz um preceito, uma mitzvah, duas pessoas colocaram tefilim. Um colocou como se fosse uma máquina. Tch, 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 tch. Colocou, bum, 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 tirou. E o outro fez com alegria, sabendo que está cumprindo uma mitzvah. E a diferença é tão grande como aquele que assassina sem querer e assassina a propósito. Também nas mitzvot. A cada quer seu coração. Vocês, o público feminino, tem esse sentimento, esse sentimento ativo. É, a mulher é puro sentimento esse sentimento temos que usá-lo para fazer as coisas que a Torá manda quando a gente faz o Shabbat quando a gente faz mas quando a gente educa nossos filhos quando a gente mantém a nossa casa essa felicidade de que nos pertencemos ao exército da Shem com essa intenção com esse coração isso que nós temos que transmitir Shem quer o seu coração Shabbat Shalom